Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal CrocoQuiz. Aqui você vai testar seu conhecimento sobre vários assuntos importantes. Divertido, instrutivo, interessante, empolgante. Se você é novo por aqui, não deixe de curtir, comentar e compartilhar. Divirta-se! O pato faz quaquá, a galinha faz cocó, o galo faz cocorocó, cocorocó. O gato faz miau, a gatinha faz miau, o cachorro faz rau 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 rau, rau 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 rau. O porco faz ronron na lama. O macaco grita ao comer banana. Um dia eu vi o galo na janela, tentando conquistar a galinha amarela. Tentando conquistar gatinha no escuro. Também vi a patinha lá no lago, nadando com os patinhos ao seu lado, ao seu lado. Obrigada, pessoal, por terem assistido. Se gostaram, não deixem de curtir, comentar e compartilhar. Sim, e voltem sempre! Sim, e voltem sempre!